Boa tarde, pessoal. Então, a gente estava aqui montando a janela, trocando de lugar. Vocês vão ver no vídeo depois, tá? Vocês vão ver como que vai ficar no vídeo. E já deu para montar a janela. Mudamos a janela de lugar, ficou bem legal mesmo. Só faltam uns ajustes ali. Mas a porta não deu muito certo. Nós ia trocar a porta de lugar. Começou até a cortar ali, fazer tudo. Só que o que aconteceu? Uma chuva muito forte. Aí não deu certo. Ela deu uma apaziguada assim, mas voltou forte de novo. Não deu pra gente terminar a porta. Então assim vai ficar para outro dia, porque hoje vídeo, não, né? Hoje não tem jeito mesmo. É porque o onça debaixo de uma cobertura, só que é muito vento e ela veio e pegou nós de frente ali e ainda respingou. Aí como que é fiação, essas coisas não é bom, né? Mas tá indo bem, estamos, né, quebrando a cabeça, mas no final das contas vai dar tudo certo aí. Vai sim. Então vocês vão ver aí que eu filmei algumas coisas que deu para fazer antes da chuva. Então assim vocês vão dar uma olhada aí, né? Isso, fica pro próximo vídeo mesmo. A gente, né, queria terminar hoje, né? Mas fazer o que, né? Tem que respeitar também a vontade de Deus, né? Mandou chuva aí para nos beneficiar e a gente vai respeitar também, né? E dar essa trégua aí, tá bom? Mas beleza, então. Fica pro próximo vídeo e vocês vão ver um pouquinho do que deu pra fazer hoje, beleza? Tá bom, pessoal. Aí não esquece, sempre que eu vou falando aí, não esquece, né? Curte, dá seu like, comente, né? Se tiver alguma dica aí pra dar pra gente, pode ir falando, não precisa. Aceitamos dicas, fala, ó, curte, né? A gente compartilha. vai trocando as ideias, se quiser também, né? Qualquer pergunta aí, vai fazendo pra gente poder tá desenvolvendo melhor aí, tá bom? Isso aí. Bora lá pro vídeo então.